E aí galera, aqui quem fala é o Fael. Tô aqui mais uma vez para trazer um vídeo para vocês. Esse vídeo de hoje, galera, é um vídeo sobre o adesivo da fogueira. Para quem não sabe qual é, eu vou estar mostrando aí na tela agora. E ele é chatinho de ganhar por conta que você precisa de pessoas, várias pessoas para te ajudar nesse adesivo. Para ser certo, 12 pessoas. Salve pro Crazy Martin, pra Aquila Martina, pra Nira, pro Mickey, pra Darkness, e a Fadinha também, a Lucy, legalzinho. E tem outras pessoas que eu acabei adicionando na hora porque não tinha pessoa suficiente online para ajudar. Para ter esse adesivo, galera, é muito simples. Você só precisa ter 12 amigos com você sentado ao redor da fogueira. 12 amigos somente. De preferência, pessoas que fiquem online durante o tempo que você ficar aí. E ter o adesivo do punho. Esses dois punhos batendo um no outro. Que todo mundo tenha esse adesivo, tá entendendo? Todo mundo que esteja com você tem que ter esse adesivo para poder você ganhar. E só ter esse adesivo, galera, e esperar alguns minutos sentado na fogueira, pelo menos 5, 10 minutos. Tem gente que fala que é 15, mas eu não acredito que seja, porque eu, nessa hora que eu tava gravando, assim que chegaram as 12 pessoas e ficaram sentados na fogueira, eu acabei ganhando esse adesivo. Eu não sei se foi bug, eu não sei o que deu. Eu sei que assim que sentou as 12 pessoas, eu acabei conseguindo o adesivo. Para mostrar para vocês que não foi mentira, eu vou mostrar para vocês aqui no book, para vocês verem que não foi mentira minha. Assim que chegou as 12 pessoas, o adesivo chegou. Olhem só. Viu? Ainda tava piscando lá a exclamação, marcando que eu tinha ganhado. Eu ganhei na hora. E é só isso, galera. Só isso que você tem que fazer. Precisa de 12 amigos com o adesivo do punho e esperar alguns minutos. Se você tiver sorte igual eu tive, você ganha na hora. Esse foi o vídeo de hoje, galera. E eu espero que vocês tenham gostado, porque eu tento trazer os vídeos mais explicado possível para que vocês entendam como é que ganha as coisas. E eu agradeço a ajuda de todos que participaram, né? E eu vou mandar um salve para cada um que tá aí. E de verdade, muito obrigado, porque é muito chato gravar esses vídeos de muitas pessoas, sabe? Ainda bem que eu tenho amigos que me ajudam. Olha aí, a zoeira começando. R$1 pra quem bugar no banco da fogueira. Dançar. Olha lá o biológico que tá lá arrasando lá no meio da fogueira lá. Que comecem as zoeiras. Apreciem esse bundão. Dá like. Dá like, gente. Não esquece, tá? Dá like, compartilha o vídeo e... Olha lá, o Mickey bugou. Olha lá o símbolo do troll. Valeu mesmo, galera, por ter assistido, tá bom? Sim, dá like, se inscreva no canal e eu espero vocês no próximo vídeo. Olha lá, o Mickey já tá cobrando R$1. Falou, beijo na bunda, tá? É nóis.